Nós estamos na semana da conscientização do trânsito, então nós vamos perguntar às pessoas nas ruas o que elas acham, se o trânsito está bom, está ruim, se as pessoas têm respeito com os pedestres, que também é muito importante. Então vamos atrás das pessoas para saber o que elas acham do trânsito de Umuarama. O que você está achando do trânsito aí de Umuarama? Bom. Bom? É. Você para na faixa de pedestre? Olha, tá muito difícil para dirigir em Umuarama. Não sou motorista ainda, mas o que eu vejo é que precisa ser muito conscientizado. Os motoristas fazem muita barbeiragem. É, respeitam a faixa de pedestre? Você que é pedestre? Não. A gente fica na faixa, às vezes, 10 minutos e ninguém para. Fica lá esperando e ninguém para pra... Então, o desrespeito é grande. É grande. Precisa muita conscientização. Pra mim tá ótimo. Não tô achando nada de errado. Você parando na faixa de pedestre? Sim, tem que parar, né? Ah, tá ruim, né? Tá ruim. Faltando educação, tá faltando mais cordialidade. As pessoas param na faixa de pedestre ou é difícil? Muito difícil. Então tem que melhorar muito. Muito. O que você acha do trânsito aqui de Umuarama? Olha, nosso trânsito aqui tá um caos. Tá muito difícil, muito motorista inconsciente, imprudente. Tá muito difícil de dirigir aqui no nosso trânsito. Então você acha que eles não são educados, não param na faixa, tem que mudar? Tem que mudar muito. Tanto nós que somos motoristas, como os nossos pedestres e o ciclista também. Tá mais ou menos. Tá mais ou menos? Ninguém respeita nada? Nada, tá muito bom não, né? E o pessoal, assim, o senhor é motorista? Não, eu sou, mas eu é muito pouco, dirijo muito pouco. Só mais fora da cidade, assim. Quando a cidade quase não vem, eu venho de a pé, porque não recompensa, né? É verdade. Né? E a educação do pessoal? Eles estão parando na faixa de pedestre, nunca param? Às vezes, um para, outro não para, né? Então tem que mudar. Tem que mudar, né? Tem que ter educação, né? Em primeiro lugar, né? Isso mesmo. E eu, quando dirijo, eu paro, sempre para trás, né? É certo. Mas tem gente que deixa eles avançam em cima da gente e se o cara ficar esperto, passa em cima da gente. O que você tá achando do trânsito aí de Umuarama? Por enquanto tá meio tumultuado ainda, né? Você acha que os pedestres, os motoristas, né, tem que mudar, tem que respeitar a faixa, os pedestres também? Eu acho que é o seguinte, o pedestre ele tem privilégio. Assim que ele, na faixa dele passar, assim que ele pisar na pista, o carro tem que respeitar e parar, né? Porque senão, como é que ele vai passar? Tá certo. O senhor respeita? Eu respeito, com certeza. Tinha que ser igual Brasília. Brasília o povo respeita bem lá. Você que é motorista, né, dirige caminhão, carro maior, você acha que a educação do trânsito tá bom ou tá ruim? Péssima. Péssima? Já passou por uma dificuldade? Deus o livre. Você acha que o pessoal para na faixa? Não tem respeito? Principalmente pra gente que trabalha com caminhão, é pior ainda. Você pode dar um alerta, você pode fazer o que você for. Tá. Ninguém respeita? Não é apenas o trânsito aqui em Umuarama que tem que mudar. Todos devem se conscientizar para que haja uma harmonia entre motoristas e pedestres. Um pequeno gesto como parar o carro na faixa, respeitar o sinal, já faz uma grande diferença nas ruas. Em nossa enquete, mais de 80% reclamaram do trânsito, mas também citaram que pedestres e ciclistas também devem respeitar o seu espaço. Acidentes acontecem, é inevitável. São pessoas que morrem todos os anos por imprudência, por um momento de desatenção. Mas não é apenas com o trânsito na cidade que devemos nos preocupar. Nas rodovias, a atenção tem que ser dobrada. É onde mais acontecem acidentes. Então, nessa semana, vamos ficar mais atentos e respeitar mais. Devido ao acidente, a rodovia PR-580 formou uma fila de veículos de 3 quilômetros. De acordo com a Polícia Rodoviária Estadual, o acidente foi registrado por volta de 7h20 da manhã. O acidente chamou a atenção de muitos curiosos que ficaram espantados com a violência da batida. Ficou gravemente ferido após capotar o seu veículo. O acidente aconteceu por volta das 11 horas da manhã. Um grave acidente envolvendo duas carretas e um utilitário aconteceu. Mas o motociclista ficou ferido em colisão contra automóvel no centro de Umuarama. Música.